Contagem regressiva para o inverno se despedir. Hoje à noite terá início a estação das flores, a primavera. Nossa equipe preparou uma reportagem. O inverno deixou aquele refresco para a primavera cuidar. A estação mais florida do ano deve começar com chuva. Um dos sinais será o desabrochar das flores. Cores mais vivas, tornando as paisagens mais alegres. Esse florescimento está relacionado com as chuvas. É o que explica a climatologista Daniela Cunha. Então a gente sai da estação seca e entra na estação chuvosa. É, e até por isso, né, essa entrada da estação chuvosa, o reinício aí das chuvas, que faz com que a primavera também seja conhecida como a estação das flores, né? Justamente esse retorno da umidade, esse retorno das chuvas, que faz com que as plantas floresçam. Para que depois, durante o verão, elas possam dar frutos. Falta pouco para o inverno passar o bastão para a primavera. É hoje, às 10 horas e 4 minutos da noite. E a partir do dia 21 de dezembro chega o verão. Daqui para frente, os estudos de climatologia prevêem dias quentes e aumento de chuvas. A gente pode ter ainda o avanço de frentes frias durante esse período com as massas de apolar e ocasionar um ou outro dia com quedas de temperatura, mas no geral a gente vai observar que a tendência de agora para frente é os dias ficarem cada vez mais quentes, bem parecidos aí realmente com o verão. E em termos de chuva, né, a gente tem o um aumento gradativo das chuvas. E é importante que com o aumento gradativo das chuvas a gente tem também o um aumento da umidade. A gente sai desse período mais seco, que é o período do inverno, e começa a ter uma umidade aí realmente maior. Para os últimos três meses de 2022, as previsões indicam chuva. As temperaturas médias devem variar entre 22 e 25 graus. É óbvio que vão ter dias que a gente vai sentir temperaturas muito superiores a isso, porque a gente está se aproximando. Se a, à medida que os meses da primavera forem ocorrendo, nós vamos também nos aproximando do verão. Então, a tendência é que os dias fiquem cada vez mais quentes, mas em média é isso. E as temperaturas mínimas, há uma tendência de que elas também. Delas também irem subindo né, gradativamente. Mas nem tudo são flores com a chegada da primavera. O que pode provocar irritação nos olhos, rinite e coriza. É o que explica este alergista. Pessoas que desenvolvem sensibilidade ao pólen acabam é, manifestando é, sintomas, principalmente nasal e ocular. Então tem muita rinite, com espirros, coriza, coceira no nariz, entupimento. E uma coceira muito intensa nos olhos, tá? com vermelhidão, lacrimejamento. Então, isso ocorre é, com uma certa frequência nesse período do ano, até novembro. A gente tem um, um aumento muito grande da incidência desse, dessa doença causada por pólen. Mas a boa notícia é que mudanças de hábitos podem fazer a diferença e amenizar os sintomas. Primeiro, é uma hidratação muito boa das vias respiratórias através de uma ingestão aumentada de líquidos, a hidratação interna ela é muito importante, uma lavagem da cavidade nasal diária, pelo menos uma, duas, três vezes ao dia, tá? e nas pessoas que são mais sensíveis nos alérgicos, aí é interessante o uso de máscara. Só que essas máscaras de tecido, máscara cirúrgica, elas não têm a capacidade de reter essas partículas. Aí o ideal seria o uso dessa máscara tipo N95, que aí sim, aí você consegue, com essa máscara, a gente consegue reduzir a inalação de fumaça, de fuligem e diminuir a irritação da via respiratória.